para começar, pessoal, agora, nesse ano 2023, Shabbat e domingo, Shemini Atzeret, chamado também de Simha Torah, a festa de dançar com a Torá, o costume que a gente termina o rolo da Torá, que a gente dança com o livro da Torá, que a gente termina de comer como último dia halá redonda, o pão redondo, com sal, mas também com mel, que a gente dança, se diverte e muito mais que você vai ficar sabendo aqui de motivos, consequências agradáveis da festa e algum um pouco de misticismo também para deixar mais aprofundado essa tua festa nesse ano. Então, se você gosta de temas como esse, aproveite para curtir, compartilhar. Se você ainda não é inscrito, se inscreve para que você possa sempre receber vídeos como esse do nosso canal. Pessoal, a Torá, do nada, acaba Sukkot, fala de uma festa à parte. Óbvio que ela, na cronologia, vem colado com Sukkot. É a última das festas, mas ela é chamada de Shemini Atzeret. Ela é o oitavo dia, porque são sete dias de Sukkot, mas ela é uma mitzvah independente. Ela é uma festa independente. Ela não é uma festa de Sukkot. A gente não pode mais nem comer na cabana, na Sukká. A gente não pode mais pegar os Arbata Minim e mexer, porque ele já é mukse, ou seja, proibido mexer nele, igual é proibido mexer em dinheiro. Em Shabbat Yom Tov, não faz mais parte. O que significa essa festa? O que é dançar com a Torá? Onde está escrito no Pentateuco, na Bíblia Judaica, para dançar com a Torá? Vamos por partes para você entender tudo direitinho. Atzeret significa, em hebraico, atzor. Para. Para tudo. Para tudo que você está fazendo, os mandamentos. Apenas relaxe, se agrade, tenha prazer, dance e aproveite. Só. A Shem não está pedindo de você nada. Apenas aproveite. O que isso significa? Durante Yom Kippur, Rosh Hashanah, eu estou ali me arrependendo. Elul, Rosh Hashanah, Yom Kippur, 10 dias temíveis, eu estou ali dando minha alma para me arrepender. Durante a festa de Sukkot, eu estou me alegrando pela confiança que eu tenho em Hashem e por tudo de bom que eu sei que Deus vai me dar e mostrar minha fé o quanto eu amo Ele. Oitavo, que é chamado Atzeret, é simplesmente eu paro para fazer uma contabilidade. Eu paro para refletir, olha quanta coisa eu tenho. Olha quanto valor eu tenho que dar à vida. Olha quanta coisa Hashem faz por mim, pela minha família. Eu quero simplesmente comemorar. Tanto que não existe um mandamento específico do dia. Os sábios, muito mais à frente, depois designaram, instituíram que a gente termina o rolo da Torá nessa festa, para começar em seguida Gênesis. A gente termina a última porção de Deuteronômio, Vezot Abraha, e eis a bênção, e depois a gente começa logo no mesmo dia de Simha Torah, nesses dois dias de Yom Tov, a gente começa a Bereshit, a primeira porção Gênesis. Mas na Torá não está escrito para você fazer isso. O Arizal também decretou como costume da Kabbalah, de as três rezas de Simha Torah, a gente dá sete voltas com a Torá. A gente bota uma Torá no meio, ou duas Torot no meio, numa bimá, numa mesa, e dá sete voltas, com várias rezas, pedindo em mérito de Avraham, depois em mérito de Tzak, depois em mérito de Yaakov, depois em mérito de Moshe, depois de Aaron, depois de Yosef, a Tzadik, príncipe do Egito, e José, e depois de David Amélia. A gente pede méritos e mas isso tudo é costume. A única coisa que Hashem pediu para você fazer é relaxar, comer como um rei, agradecer e contabilizar, meu amigo, tudo de bom que você conquistou desde o primeiro dia de Elul até o 51º dia, como a gente falou no vídeo passado, que foi Oshana Rabá, o dia que a gente virou a noite do Antorá. E agora a gente está se preparando. Nesse ano vai cair junto com o Shabbat, o primeiro dia de Yom Tov. Então vai ser Shabbat com Shemini Atzeret e logo Simha Torah. Em Israel só se faz um dia de Yom Tov. Fora de Israel não se sabia a data certa, se fazia dois. Hoje, por mais que a gente já sabe a data certa, que é o primeiro dia de Yom Tov igual a Israel, a gente também faz um a mais por decreto rabínico, que só pode ser quebrado, só pode ser invalidado por um tribunal que seja maior do que aquele que instituiu, ou seja, só quando o Messias chegar. Pessoal, época de alegria, época de felicidade, só comemoração, só comemora. Não tem quatro espécies, não tem que isso, só come na açúcar, não. Só se alegra, meu amigo. A única coisa que Hashem quer é que você se alegre. O Arizal fala que pela Kabbalah, o quanto que eu uso o meu corpo para dançar com a Torá, ou dançar pela Torá, mesmo que você não tenha um rolo da Torá numa sinagoga, na tua casa, quase ninguém tem na casa um rolo da Torá de pergaminho. Hoje em dia custa 50 mil dólares
um rolo da Torá que é escrito 1, 2, 3 anos seguidos que a pessoa tem que trabalhar para construir algo assim. Então, você dança pela Torá, você dança por Hashem, você dança para Hashem. E assim você vai estar usando todos os órgãos do teu corpo para Hashem. Você vai estar cancelando o teu corpo e a tua alma para Hashem. E Hashem vai estar te dando também em troca as coisas boas, porque o Arizal fala pela Kabbalah que o esforço e o suor que você tem durante dançar com a Torá e pela Torá é mérito que Hashem vai terminando de destruir os decretos amargos. Simhat Torá não dá mais para você pegar decretos e tirar do livro da vida. Não dá. Simhat Torá não dá para simplesmente você criar mais um decreto novo no teu livro da vida. Isso acabou em Oshana Rabá, sétimo dia de Sukkot. Mas tudo na vida tem um preço. Se eu tenho um decreto amargo que ainda ficou, acabou, esse não tem como tirar. Eu posso pagar para tirar ele. Como eu pago, eu espio ele, em vez de usar um suor de estresse, de sofrimento, eu falo, Hashem, eu quero usar esse mesmo suor, esse mesmo foco numa mitzvah, no mandamento da Torá. Eu sei, Hashem, que acabou. Até Sukkot, sétimo dia, o que ficou na minha vida, ficou livre da vida. Mas Hashem, eu quero pagar para tirar ele. Eu vou pagar com a minha alegria. Eu vou pagar com o meu amor a você, Hashem. Não é mais uma questão de se arrepender ou não se arrepender, ou pedir desculpa para o amigo. Já passou essa parte. Agora é se alegrar. Agora é comemorar. Agora é aquela coisa, você ganhou o campeonato? Só se alegra, fica rouco de tanto gritar, brinca, pula, dança, deixa as crianças comerem nesse dia mais doce, mais bala, por mais que não é muito saudável, tem que ser de vez em quando. Nesse dia, e ela bate palma, só se alegra. Porque Hashem vai olhar você ainda se alegrando e vai dizer, como meu filho confia em mim? Como esse meu filho me ama? Como esse meu filho se cancela para mim? Seja na sinagoga ou não podendo na sinagoga, com o rolo da Torá ou sem o rolo da Torá, ele está fazendo tudo o que ele pode por mim. Então saiba que eu, Todo-Poderoso, Akadosh Baruch Hu, Hashem, Birvodó Beatzmó, eu também vou vir e vou dançar com meus filhos para poder enaltecer eles. Não é só eles que querem me enaltecer, eu também quero enaltecer os meus filhos. E filho, não é só o povo judeu, é todo aquele que serve a Deus. Por isso que você tem os não-judeus chamados Bnei Noah, filhos de Noa, justo entre as nações, tzadikim, que vão estar na era messiânica, vão ressuscitar também. A Gemara, tratado de Sanedrim, no capítulo 9, chama eles de diamantes, falam que eles fazem para Hashem, igual um Cohen faz um sacrifício para Hashem. Que assim seja todos nós, com esse mérito, com essa alegria, se prepare para que em mérito dessa alegria, a gente dê um ano doce, maravilhoso, saúde espiritual, mental e física, coisas boas, doces, junto com o Shabbat Shalom, junto com muito Shalom que é paz, e só com alegria. Vai Torá e tudo de bom, e até a próxima.